O Movimento Internacional de Conscientização para a Detecção Precoce do Câncer de Mama, conhecido como Outubro Rosa, foi criado no início da década dos anos 90, né? Em Governador Valadares, o Abrigo Esperança, no bairro Vila Isa, cuida de mulheres diagnosticadas com a doença e que precisam ficar alguns dias na cidade. Dá uma olhada aqui no trabalho da turma aí, Balança. Dona Almira tem 50 anos. Há quase um ano, ela foi diagnosticada com câncer de mama. A auxiliar de serviços gerais mora em Ataleia, no Vale do Mucuri. De segunda a sexta-feira, ela fica em Governador Valadares, no Abrigo Esperança, no bairro Vila Isa, para o tratamento que já está no fim. Quem vê esse sorriso no rosto nem imagina as dificuldades que já enfrentou e se emociona ao lembrar. Eu fui surpreendida no ano de 2021 por esse câncer, carcinoma. E eu vim fazer esse tratamento aqui em Valadares e estou muito feliz de estar aqui nesse momento, né? Graças a Deus, com os pensamentos bastante positivos, né? E com fé em Deus, já estou curada. O Abrigo Esperança acolhe pacientes que fazem tratamento oncológico e renal crônico. Atualmente, cerca de 45 pessoas são abrigadas no local. Elas vêm de várias regiões, como, por exemplo, o Vale do Mucuri, do Jequitinhonha e também o Vale do Rio Doce. E aqui, elas vivem como se estivessem em casa. Eles vêm e ficam durante toda a semana conosco. O final de semana, aqueles que estão em estado melhor vão para casa, passam o final de semana com a família, o lugar para eles estarem dormindo, as suas roupas para serem lavadas, passadas. Então, assim, toda uma assistência, é uma casa só que em tamanho gigante. Este grupo de apoio, chamado Tarde Rosa, trabalha com a conscientização para a realização do tratamento contra o câncer. Além de prestar apoio financeiro e psicológico, elas também se reúnem no Abrigo Esperança para um bate-papo com os pacientes. E a gente também acompanha as pessoas que já finalizaram o tratamento, porque infelizmente o câncer, mesmo a gente finalizando o tratamento, ele ainda deixa sequelas psicológicas muito fortes. Então a gente está aí nesse grupo, ajudando umas às outras, focando sempre na alegria e na gratidão por mais um dia de vida. A equipe é composta por 60 mulheres. A professora Luciana é uma delas. Ela conta que todo mês é realizado um cronograma com várias atividades para serem desenvolvidas com esses pacientes. A gente tem vários eventos, como palestras, a gente tem dicas e até mesmo encontros entre nós, para a gente amenizar um pouco esse momento ou até mesmo para reforçar a amizade que acabou sendo criada, né, neste grupo. Então a gente tem palestra com nutricionista, com médico, e até eu mesmo já falei um pouquinho sobre fisioterapia naquele grupo. A gente já teve festa junina, a gente tem dança. Então, assim, uma vez por mês a gente se reúne num colégio aqui da cidade. Daniela é uma das fundadoras do grupo. Ela conta que o trabalho possibilita conhecer várias histórias e ajudar quem precisa. Uma aluninha minha lá do colégio, Amandinha, é uma menina muito querida. A mãe dela é Heloísa, que assim, são pessoas muito especiais na minha vida, que ela cortou o cabelo para doar para o Tarde Rosa. Ela me ligou um dia e falou: Dani, eu estou aqui no salão para cortar meu cabelo, porque eu quero doar para o Tarde Rosa, porque eu estou muito feliz, porque você está bem, porque você sarou. Então eu quero doar o meu cabelo para você fazer peruca para outras mulheres. Vilma criou o projeto Esperançar há pouco menos de um mês. O objetivo é levar palavras de fé a quem passa por um momento tão delicado. Esse projeto, nós vamos todas as segunda-feira na NEL e a gente entra ali onde as pessoas fazem a químio. E ali a gente entra, a gente leva uma palavra de fé, né, da palavra de Deus, tem um momento de oração e tem um momento de louvor. E a gente olha assim no olhar deles a gratidão. Porque esse momento de tratamento, para quem já passou, é um momento muito delicado. Então a gente entra com esse... Nosso projeto é levar a esperança, né? Por mais que está tudo difícil, por mais que parece que nada vai dar certo, mas a gente crê que tem um Deus, que Ele tem propósitos. E por falar nisso, ela se manteve de pé e tem conseguido superar todas as dificuldades que encontrou pelo caminho. E contou com o apoio da família. Ela ainda deixa um recado para quem passa pela mesma situação. Não desista, porque a gente tem que enfrentar os problemas, né, de cabeça erguida. Não é fácil para ninguém,
enfrentar um tratamento de câncer, mas é possível. Muita fé, com a ajuda dos amigos, né? Tratamento médico também em cima, aí dá tudo certo, né?